Que isso? Você tá louco? Você não falou que você ia sair com as suas amigas? Ah, então esse daí que é o cara que você tá traindo meu pai, né? Você tá louco, rapaz? Você nem conhece a gente que tá agredindo a mulher desse jeito? Lógico que eu conheço. Ela é minha mãe. Você sabe o que que acontece com o talarico na minha área? E você, mãe, vai pro carro, vai! Eu preciso de ajuda urgente. Eu tô aqui na praça do ferroviário, por favor. Você é folgado, rapaz. Eu preciso saber o que tá acontecendo aqui. Que bom que você chegou, policial. Que bom mesmo que você chegou, policial. Esse cara aqui agride a mãe dele. A mãe dele tá ali, ó, dentro do carro. Ah, então é você que gosta de bater em mulher, seu bonitão? Calma, policial, eu posso te explicar. Você vai explicar isso daí é na cadeia, vai, vira. Não, calma aí, policial. Vira, vira, vai. Calma, por favor, deixa eu explicar. Então você é bravão, então. Vamos ver se você vai ser brabo assim na cadeia. E você, quem que é? Não, seu policial, eu sou só amante dela. Não, seu policial, eu não conheço nenhum desses dois. Vai, você também tá preso. Não. Vai, vira. Vambora. Senhora, por favor, a senhora também me acompanha. Policial, por favor, você precisa me ouvir. Vamos embora. Vai, vai, anda logo. Por favor, pelo amor de Deus, policial, você precisa me ouvir. Então vai, fala logo, se explica. Vai, vai, fica quietinha. Continua andando. Age naturalmente, isso aqui é um assalto. Foi isso que aconteceu, policial. Senhora, é verdade que ele quis te roubar? Sim, seu policial. Eu tava passeando aqui na praça, de repente ele me abordou e disse que era um assalto. E eu fiquei sem reação. Aí esse outro aqui chegou e me deu um tapa na cara. Senhora, me desculpa pelo tapa, tá? E policial, foi a única maneira que eu achei de ajudar ela. Me desculpa. Olha, você tá liberado. E você me acompanha. Você vai pra delegacia e vai se resolver lá, viu? Vai ter muito tempo pra explicar. Vai, anda! Moço, muito obrigado por ter me ajudado, tá? Se não fosse por você, eu não sei nem o que seria de mim. Imagina, senhora. Isso foi o mínimo que eu pude fazer por você, tá? E outra, me desculpa novamente pelo tapa. Esse foi o único jeito de deixar ele confuso. Imagina, muito obrigado, tá? Vai, vai, vai. Anda logo. Ah, gente, eu tava aqui na pracinha, louco pra meter o B.O. Apareceu a veinha moscando, meti o B.O. nela mesmo, né? Mas, infelizmente, não consegui concluir. Quase consegui sobressair e jogar o B.O. pra outro cara. E vocês, o que vocês fariam no meu caso? Deixa aí nos comentários. Vai, vambora, cala a boca.